nós temos aqui um aquário e eu quero saber quantos litros de água cabem nesse aquário. Sabe como calcular? Não? Então vem aqui, eu sou a professora Michela Amorim e a gente vai resolver isso agora. Bom, para saber quantos litros cabem dentro de uma caixa, de um aquário, de uma piscina, eu primeiro preciso calcular o volume, tá? Desse objeto que eu tenho. O que, que é o volume, Michelle? Volume é o tamanho dele. Então, primeiro, a gente vai calcular o tamanho, tá? O espaço que esse objeto ocupa. Por isso que as medidas vêm aqui, ó, com medidas de comprimento. É o tamanho mesmo, tá? Que eu vou calcular. Eu preciso primeiro calcular isso. Tanto é que, tá, como eu falei, tá tudo aqui em metro. Então, primeiro, a gente calcula o volume. E só depois passa para litros, que é capacidade. Então, primeiro a gente faz o volume e depois encontra aqui o que ele está pedindo, a capacidade, tá? Só lembrando vocês que para transformar volume em capacidade, a gente tem algumas medidas que a gente usa para isso. Vou colocar algumas aqui. Eu sei que em um decímetro cúbico de volume, cabe um litro de água. Então, volume, ó, a medida de comprimento, capacidade. Litros. Eu também sei que em um metro cúbico cabem 1.000 litros. E tem uma outra aqui também que é usada, que é um centímetro cúbico é igual a 1 mililitro, certo? Então, essa aqui é a relação que tem entre volume e capacidade. É o que a gente usa para transformar medida aqui, ó, que está em comprimento, para a medida que está aqui em litros, tá? Então, essas três aqui, ó, você não pode esquecer. Então, para transformar volume em capacidade, a gente precisa saber isso daqui, ok? Mas vamos lá. Então, primeiro eu tenho que saber o volume e eu tenho aqui as medidas. E como que a gente calcula esse volume, Michelle? O volume, a gente multiplica comprimento, largura e altura. Então, eu tenho 1,20 e aí eu vou multiplicar por 1 e vou multiplicar por 0,8. E a gente faz a multiplicação. Multiplica os 3 aqui. Bom, 1,20 vezes 1, continua 1,20. E aí agora eu faço 1,20 vezes 0,8. O que, que a gente vai fazer? Vou fazer a continha aqui. Então, ó, 1,20 vezes 0,8. Então, 8 vezes 0, 0. 8 vezes 2, 16, vai 1. 8 vezes 1, 8, mais 1, 9. E se você está se perguntando aí, se eu não teria que ter igualado as casas decimais para multiplicar? Não, tá? A gente não precisa igualar a casa na multiplicação. Eu só preciso multiplicar e depois colocar a vírgula. Então, aqui, ó, o número de cima tem duas casas decimais. O número de baixo tem uma casa decimal. Então, no total, eu tenho 3 casas decimais. Significa que a minha resposta tem que ter 3 casas decimais. Então, ó, 1, 2, 3 números. E aí, eu preciso de uma vírgula aqui, porque se essas 3 têm que ser as casas decimais, eu preciso da vírgula e aqui um zerinho antes. Então, esse é o volume. Então, o volume é 0,960, o quê? Se as medidas estão em metro, o volume vai ser em metro cúbico, tá? Porque aqui você está multiplicando 1,20 centímetros por 1 centímetro, por 0,8 centímetro. O centímetro apareceu 3 vezes. Então, tá ali o 3. E aí você tem uma figura que tem 3 dimensões, comprimento, largura e altura. Então, por isso que o 3 aparece aqui. Agora, eu tenho o volume. Só preciso encontrar a capacidade. Que agora, ó, é só transformar metro cúbico em litro. Para isso, volta aqui para a relação que a gente tinha colocado. De metro cúbico, vou até destacar aqui, ó. De metro cúbico, que é o que eu tenho, ó, para litros, o que que acontece? Um metro cúbico é 1.000 litros. Então, é 1 para 1.000. Então, de 1 para 1.000 é multiplicar o quê? Por 1.000. Então, se você tem metro cúbico e quer transformar em litro, você precisa multiplicar por 1.000. Então, se aqui, metro cúbico, eu multiplico isso aqui por 1.000, certo? Como que eu faço para multiplicar um número por 1.000? O 1.000, ele tem 3 zeros, ó.
Então, significa que a minha vírgula precisa pular três números. Então, daqui, um, dois, três números. Se a vírgula estava aqui e eu preciso pular esses três números, ela vai parar aqui. Essa aqui some, né? Porque eu desloquei ela. Vai ficar 960, vírgula, que é a mesma coisa de 960. Eu não preciso colocar vírgula zero. Então, ó, descobri. Naquele aquário ali, cabem 960 litros, tá? Claro que é um aquário bem grande, né, gente? Ele tem 1,20 aqui de comprimento. Então, 960 litros de água que cabem aqui. E essa foi a nossa dica de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Me diz aí, você sabe? Sabia, né? Lembrava, aliás, da relação que tem aqui entre volume e capacidade? Se você lembrava de algum, se você sabe outra, coloca aqui para mim nos comentários. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve no canal também para não perder o próximo vídeo. Te espero aqui na próxima aula. Um super beijo e tchau!